Malvadão, malvadão. Malvadão no morro. Se liga. Aí, ó. Pipa do Gustavo. Olha quem tá chegando aí, ó. Olha o latão do Betão aí, ó. Não é só murcha que voa, não. Maurição, essa daí é a boa agora? Essa daí que vai voar? Olha esse cara. Mais uma. Olha
No meio, Betão, no meio. Nem pegou. Tenta na volta, Betão. Dá tempo, só pipa é rápido, ó. Isso. Vai, deixa a bicha descer. Sai de baixo, Ego. Sai de baixo, Gustavo, aí, ó. Nem vendo todo o Gustavo. Ixi, tá um peixinho. Vai, ó, peixão lá, viado. Não, deixa com o Beto. Vai, Beto. Aí, continua. Ó, o peixão. Acerta pros prédios. Vai. Fala que é só com de 80. Aí, ó, vamos ver. Vamos ver a Sheba. Se liga, Shebinha. Tá falando que nós vamos fazer um combate aí de pipa grande. Ó, Shebinha. Falou que é só de 80, olha lá. Aí o Brunão falou que é só pipa de 80, se liga. Hoje não, hoje. O quê? Tá liberado. Só não, você tá escutando peixinho aí? Você tá escutando, né, o que eu tô falando? Só não pode peixinho hoje, hein? Largou. Aê! Ah, mas o próprio seu cara veio reto, o cara não se mexeu com o pipa, viado. Não, o cara tá vindo igual a pau, na hora que pega na areia ele vai tentar descarregar. Vai ver, a areia vai passar igual a não. Não, pô, vai jogar pra lá. Calma aí, deixa a linha do cara baixar aqui, negão. Ah, outra aí, ó. Aí, viado, ó. Aí, Bê. Vai, velho, segunda na casa. E aí, mãe? Agora pegou, hein? Agora pela linha, ó. Chega às 10 horas da manhã. 10 horas da tarde. Boa noite. Vai. Olha o Vitor aqui, trampo pra caralho. Valeu também, a gente vai trampar às 8 horas. Vai descendo. Solta não, solta a rabela não, negão. Vem pra cá, pô. Mas aí eu fico 10 horas. Vai esticar. Esse cone aqui pegou aonde? Doutor! É menor? O que é esse cone? Não, solta não. Quem? Solta, cuzão, solta. Você dá seus bagulho.